Os 55 deputados eleitos em outubro de 2018 assumiram seus mandatos na tarde desta quinta-feira. Foi durante sessão solene de posse da 55ª Legislatura, realizada no plenário da Assembleia Legislativa. O governador Eduardo Leite, presidentes de todos os poderes e autoridades participaram da cerimônia. Em entrevista... No final das contas, a agenda não é do governador, é uma agenda de Estado. E é por isso que a gente tem exercido, com muito respeito à Assembleia Legislativa, o protagonismo que ela tem, o diálogo para construir as soluções que vão atender o povo gaúcho. A Assembleia, o Parlamento, que hoje se instala essa nova legislatura, vai ser protagonista no futuro do Estado, na decisão sobre o futuro do Estado. Das suas expectativas. O quadro... O Estado gasta mais do que arrecada. Só para dar um exemplo, se nós zerássemos o jogo hoje, se todas as dívidas estivessem liquidadas, pagas, o orçamento e as receitas que nós temos de perspectiva para o exercício de 2019 são insuficientes de R$1,5 bilhão para cobrir todas as despesas contratadas e muitas delas obrigatórias. Então a reformatação disso depende da Assembleia Legislativa e a Assembleia Legislativa é protagonista nas alterações do Estado. É muito sério. Na sessão, o deputado Marlon Santos se despediu da presidência da Assembleia. Assumiu o novo presidente, o deputado Luiz Augusto Lara, e a nova mesa diretora, num acordo pluripartidário... Mais do que marcar a posição, nós temos que gerar resultados. O Rio Grande do Sul não tem mais tempo para que a gente fique fazendo belíssimos discursos, né, invocando, né, palavras bonitas e não resolvendo o problema dos hospitais, dos servidores públicos, não resolvendo os problemas estruturais do nosso Estado. E simplesmente jogar isso para as costas do Poder Executivo, como se o Poder Executivo fosse uma ilha, não é mais permitido e não é a vontade dos deputados e das deputadas dessa legislatura. A primeira vice-presidente da mesa é a deputada Zilá Breitenbach e o segundo vice, o deputado Vilmar.